relação com a televisão é como uma relação de um homem com uma mulher. Isto é, a gente tem que a seduzir. É um jogo de sedução. E a relação com o espectador é a mesma coisa. E quem não tiver esse tipo de raciocínio não vai a lado nenhum. Porque isto não é uma ciência exata.